Durante esta semana, mais de 10 mil toneladas de arroz industrializado foram enviadas para o continente africano. A ação da ConAB, a Companhia Nacional de Abastecimento, faz parte de uma ajuda humanitária internacional que vai beneficiar seis países da África. Até setembro, a ConAB já havia doado 116 mil toneladas de arroz, 39 mil de feijão e 60 mil toneladas de milho para mais de 20 países dos continentes africano, asiático e centro-sul-americano.